Olá, alunos e alunas, semana do técnico Rigol. Estou aqui com o user terminal versão 2, conhecido como Starlink V2, e aqui o user terminal V3, conhecido como antena Starlink V3. Então, ambas as PCBs são enormes. A versão 2 é a mais comercial no Brasil e ela apresenta, tanto a V2 quanto a V3, erros grandes em relação ao circuito do GPS. As antenas precisam do GPS para se orientar em relação aos satélites para determinar o tipo de plano e para focar o beam do satélite diretamente no plate da antena. Então, aqui são as antenas que estão ligadas aí ao satélite. Os satélites comunicam TX e RX com a frequência próxima a 13 GHz e o nosso GPS, proximamente a 1.5 GHz, com os GPS das antenas na órbita Léo. Bem, o GPS falha muito. Então, a gente vai aprender nessa videoaula como verificar os sinais lógicos quando estão presentes. Indique que o C está funcionando. Quando não estão presentes, indique que o CI precisa ser substituído. Claro que é importante também verificar as tensões de alimentações, clock, etc. Vamos na aula aqui do, da semana do Tec Regal aprender a medir os pontos fundamentais básicos do CI do GPS. Você pode perceber que 90% da placa é rádio frequência. Então somente a parte inferior aqui ó, é a parte lógica e power. O resto dessa placa aqui, eu tenho alguns circuitos power pequenos, mas de 80% a 90%, daqui para cima, praticamente a é radiofrequência. Com mais de 500 front-ends e 16 CIs de frequência intermediária. Eu tenho aqui vários desses reconverters também, para alimentar tudo isso aqui. A tensão principal vem desse conector, e é 48 volts, do conector POI, Power Over Internet. Aqui é o conector do motor, para posicionar quando é ligado somente... Então, a tensão de 48 volts. Passa por um filtro POI e passa por um DC DC Converter, que vai regular para 12 volts. E esse 12 volts vai alimentar todos os outros DC DC Converter para gerar 0V9, 1V0, 1V2, 1V8, 3V3 e aí 5 volts e aí vai. Então, vamos lá para as nossas medições, mas antes disso, vou falar um pouco da V3 também. Essa aqui, essa aqui é o modelo novo, a V3. Ela tem uma tensão um pouco diferente, tem uma placa sub-power aqui em cima, que se conecta nesse conector. Mas a divisão é a mesma. Parte lógica inferior. E aí, 80% 90% é rádio frequência. Como a placa power está aqui conectada nesse conector, diminuíram-se os DCDC converter e melhorou a captação de sinal de, de antena do satélite. Então, eu tenho aqui uma entrada de 57 volts na placa subpower e aqui no conector chega também os mesmos 12 volts, onde vão servir para regular as tensões para a placa. E aqui eu tenho CPU, MMC, memórias e o CID do GPS na V3 está do lado direito, que também falha muito. A mesma falha. A falha principal do C do GPS é determinando o local. E a antena não consegue se sincronizar com os satélites, consequentemente, você não tem internet na sua antena. Então a gente vai ver aí as medições, as, as, os pontos fundamentais lógicos básicos, para medir com a cilação e você aprender a reparar a user terminal V3, com a falha mais comum que a falha do GPS, é o mesmo CI, as medições são praticamente as mesmas, e a V2, o GPS está do lado esquerdo aqui, inferior. Então vamos lá para a nossa aula prática de análise com o osciloscópio Rigol. Fala, meus queridos, essa é uma chamada para vocês. Semana do Técnico Rigol. O top, top trend do mercado do momento, top trend do momento, é a Falcon 9 e o foguete da Ré. Quem imaginaria que foguete da Ré? E o que, que a Semana do Técnico Rigol tem a ver com isso? Bem, eu falarei de um tópico muito interessante que tem tudo a ver com a Falcon 9, com a SpaceX. A principal função das SpaceX é levar as antenas de satélite para a órbita LEO, Low Earth Orbit, uma órbita onde os satélites da Starlink estão muito próximos da Terra, a 550 quilômetros, proporcionando uma comunicação com baixa latência, alta velocidade e um sistema espetacular de internet. Então, os nossos smartphones, tudo, a internet das coisas, tudo vai mudar, a telecomunicação vai mudar. Então, você tem a oportunidade ímpar de estar junto com a Semana do Tecnólogo aprendendo como reparar como entrar nesse meio das telecomunicações satelitais Léo Earth satélites do Elon Musk e você vai aprender a reparar aqui as antenas do Starlink V2 funcionar reparos seguros nas super tecnologias do Elon Musk então venha com a gente aprender a reparar as antenas do Starlink segue aí uma aula muito top com análise e verificações do setor de GPS uma das falhas principais das antenas Starlink versão 2 e versão 3. Então se atente, se ligue, a aula está logo aí. Valeu! Semana do Tecno Regal. Então, vai esperar o quê? Vai perder tempo? Clique no link aqui abaixo e se inscreva na Semana do Tecno Regal. 100% online, 100% grátis. E se você ainda responder as palavras-chave com exatidão, Pode concorrer ao sorteio de um osciloscópio na sua casa Rigol. Olha, também tem a promoção Black November, com condições fantásticas para você adquirir o seu Rigol, o seu osciloscópio, a sua fonte, o seu espectro analyzer na sua bancada. Semana Black November, promoções incríveis para você adquirir o seu osciloscópio Rigol. Queridos alunos e alunas, vamos aí ter um papo sobre reparações de GPS. Primeira dica: se você apresenta aí. Dificuldades em resolver falhas de GPS. Após a substituição, verificação, troca de qualquer tipo de reparo que você acha que ter sido feito no circuito do GPS, dica número um: a antena precisa de um tempo em local aberto, sem obstru obstruções ligadas, de 40 a 3 horas, para detectar o novo circuito, o novo CI, por exemplo, a nova reparação. Então, não adianta você fazer uma fa uma, um reparo numa falha de GPS. E fazer o teste imediato E aí, em cinco minutos achar que está resolvido Ou não, não É necessário a antena ficar ligada de 40 minutos Mínimo a três horas Até que o circuito efetue as comunicações Dos barramentos e a CPU Aceite o novo GPS Então, se você por acaso fizer alguma falha no GPS Achar um defeito, resolver um problema De um Power Manager, do DCDC -DC Converter Do GPS, né é, A troca do seu GPS é necessário Ligar outside Fora, um local fora sem obstrução, não pode estar no chão, tem que estar num local aberto de verdade e deixe sua antena funcionando de 40 minutos a 3 horas. Então vamos lá para a solução de problema avançado no circuito do GPS. A análise que vamos ver daqui para frente serve para a antena V2 e para a antena V3. E essa é a nossa tela de erro bem comum quando apresenta falha de GPS no sistema da Starlink. GPS não é válido, como vocês podem ver aí na tela. Aqui eu tenho o nosso CI, a nossa board é, na verdade, uma board do, da, V2, da V3, né? Mas como eu falei, serve ao que a gente vai aprender aqui tanto para V2 quanto para V3. Então, eu destaquei aqui alguns pontos fundamentais de verificação que nós vamos fazer juntos com o osciloscópio aqui agora. Então, aqui eu tenho o pino 19. Pino 19 é o cristal aqui, ó. Pino 19, cristal de 48 MHz, in e out. Então, quando eu conectar minha sonda no pino 19 e conectar o cabo power mais internet, nesse pino in, após um segundo aproximadamente, já tem que ter um acenoide e a frequência de 48 MB. No pino 20, que é o Alt, ó, ó, pino 20 hora demora aí até 5 segundos para essa frequência aparecer. Tá? Então você vai usar aí o osciloscópio. Nós vamos fazer esses testes aí práticos. Vocês vão vir, ver o vídeo, como configurar o osciloscópio, como fazer a conexão, como ligar. E aqui eu estou falando pontos fundamentais de medição. Primeiro, clock. Não necessariamente, vamos fazer nessa ordem, mas eu estou falando aqui em primeiro ponto a verificar, mas na ordem do vídeo pode estar um pouco diferente. Após o clock ou antes do clock, a sequência não importa. importa é medir todos os sinais. Nós vamos começar, na verdade, pelo pino 23. Pino 23 é stand-by out. Então perceba aqui, stand-by out. É um sinal, lógico, de zero para alto, que tem que estar presente até um segundo, até 5 segundos, a conexão do cabo Ethernet internet mais power. Então, nosso primeiro teste vai ser esse: sinal standby out. Depois, o pino 24, standby in, que é praticamente instantâneo. Quando eu conectar o cabo, internet mais power, já vou ter que ter um nível lógico zero para alto no osciloscópio Vou ter que ter esse dente aqui. Depois, vamos medir o pino 25, que é o reset. Até 30 segundos depois de conectar o cabo power mais internet. Mais próximo aí a 20, 25 segundos, já tem que estar presente aí o dente lá do reset. Depois que a gente medir esses sinais aqui. Nós vamos medir também o UART, a comunicação UART universal assíncrono RX-TX entre CI do GPS e CPU. Então, o pino 36 é o UART2-RX e o pino 37 é o UART2-TX. A gente vai ligar no osciloscópio esses dois canais e vamos ver essa prática aqui também. E depois vamos ver aí o, o clock né? no pino 19 e no pino 20. Então, vamos fazer aí é, cinco práticas. Três, quatro... Cinco práticas no o osciloscópio, medições fundamentais, fora as medições básicas e de outro reverso, que aqui estão, né? E também, aqui é sem o CI, mas tem a medição com o CI, tem a medição das tensões, eu vou abrir aqui, então, as v aí com, com... as tensões de outro reverso com o CI conectado. Vamos ver se vai abrir aqui sem ter nenhum problema. Ok, fiz o backup aqui, vai abrir aí com o CI conectado, dá a diferença. Então, aqui eu tenho as tensões de outro reverso com o nosso CI conectado, então aqui eu tenho lá o pino 1, né? pino 2, pino 3, tô aqui o pino 4, cada queda de tensão em diodo reverso aqui em cada pino. Eu destaquei também os pinos que a gente vai medir, os pinos fundamentais. Tá? Então tem alguns pontos fundamentais aí que a gente vai medir, né? É, Para a gente ter sucesso aí no reparo, medir diodo reverso com sei conectado, medir tensão, medir a, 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 as quedas de tensões também em tensão DCV 20V. Aqui está um pinout do nosso IC do GPS, STA8089FG. Então, meus caros, estamos aí com os nossos dois fios no pino 36. Então aqui eu tenho uma solda no pé do CI 36 e 37. Então aqui eu tenho os dois fios soldados. Esses dois fios soldados, eu estou ligando nessa barra de pinos que aqui está. Então aqui, ó. Aqui está a barra de pinos, estão vendo aí a barra de pinos? Essa barra de pinos eu conectei a minha sonda 1 e a sonda 2, e os dois fios estão soldados aqui na minha PCB, no pino 36, o RX e o TX. São fios esmaltados. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom para que vocês vejam os terminais soldados aí. aí ó. Agora vocês conseguiram ver aí o pino 36 e o pino 37. Nós estamos aqui, vamos monitorar a comunicação o art 2 não é? 36 o RX, 37 o TX, que aqui está. Canal 1, canal 2. Então, vamos partir agora para energizar nossa placa. Então, aqui o conector também está desconectado. Vocês podem perceber aí o conector Power mais Internet. E eu vou conectar esse conector Power mais Internet para fazermos aí nosso, a nossa forma de onda no nosso osciloscópio e podermos trabalharmos aí com o protocolo de comunicação. Seguimos então com o nosso vídeo... Depois vamos pedir os outros sinais lógicos aqui fundamentais desse sei. Então aqui nós temos o canal 1 do pino 36, o Art 2Rx e o canal 2 no pino 37, o Art 2 Tx. E aqui eu tenho o conector Power mais internet. Vou conectar esse conector aqui para iniciar a sequência de comunicação. A gente vai fazer também a contagem de tempo para a gente perceber quando vai ter aí a comunicação o Art 2. Eu estou usando uma plaquinha de serviço para não ficar mal feito os fios. Os cabos os fios estão soldados aqui. O negativo bem aterrado também. Os dois canais com... bem presos aqui nas barras de terminais. A plaquinha colada com dupla face isolada, tá? Para ficar presa e fixa aqui e não correr risco de rebentar os fios de cobre. Fios de cobre isolados. Então, a sequência de boot inicia quando eu conecto o cabo internet mais power nesse conector. E a comunicação de dados, o ART, vai começar aí próximo a 20 segundos. Trocar dados efetivamente, já inicia com o, o, o app levando para nível alto rapidamente, próximo a 10 segundos, mas depois em próxima 20 segundos já temos a comunicação e vamos ver na sequência aí o procedimento. Então não se esqueçam, não se esqueçam, né? Quando eu botar a placa, ou precisar de rebutar a placa, eu vou desconectar o conector para desligar a placa e conectar o conector para botar a placa para ele iniciar a sequência de boot. Estamos verificando a comunicação WART 2 entre o CI do GPS, que aqui está, e a nossa CPU. Então, alunos e alunas, como configurar o nosso MSO para lermos aí a comunicação WART2 entre os pinos 36 e 37 da nossa antena V2 ou V3? Vocês podem perceber aí que nós temos no canal 1 e canal 2 o sinal, então tem aqui o WART, TX e RX, e eu vou mostrar para vocês como fazer a configuração para aparecer a forma de uma dessa maneira. Primeiro ponto básico, vamos aí resetar o nosso DSO para começar todo o processo de configuração para ler o protocolo ART, né? do zero. Então, vou partir do ponto zero. Canal 1, 1V por divisão. 1V por divisão. Vou ativar o canal 2, 1V por divisão. Vou descer a barra do canal 2, o feixe, vou colocar o feixe aqui mais embaixo. O feixe do canal 1, vou colocar aqui nesse ponto acoplamento DC, atonação 1 vezes 1 horizontal, aquele padrãozinho 10 microsegundos que a gente sempre inicia daquele processo como vocês podem ver, está tudo conectado eu já tenho aí o sinal o, o ART-TX está no nível alto o RX está no nível baixo vou desligar a alimentação vocês perceberam que caiu tudo para nível zero vou ligar a alimentação ambos sobem para nível alto e já começa aí a comunicação de dados vou subir um pouco mais aqui o o pino 36, que é o feixe amarelo. 36 é o feixe amarelo. 37 é o feixe verde. Ok, vamos lá configurar o trigger então. Primeiro, vamos lá em display. Vamos primeiro configurar alguns pontos aqui: intensidade de display. Um pouco mais de intensidade, um pouco mais de brilho da grelha. Ok. Tempo de persistência mínimo. Ok. Vamos lá em trigger, menu. Bem, tipo de trigger. Vou colocar tipo de trigger, borda negativo. Perceba que o sinal tá, está no nível alto e ele cai para nível baixo. Então já coloquei borda negativa. E agora eu vou colocar o flanco, descida. Flanco somente um. Ok? E agora eu vou configurar o canal 2. Canal 2. Opa, canal 2. Borda negativa. Flanco de descida. E agora vamos dar uma ajustada aqui no canal 2. Aí já começamos aí a. Conseguir trigar mais nosso sinal, nossas informações, nossos zeros e uns da comunicação WART. o RX pelo menos. Então, ok, borda de descida, borda negativa, canal 2, borda de descida, um microsegundo, um flanco. Ok. Posso até ativar um rejeitar ruído? OK. Ótimo. Agora eu vou configurar a minha aquisição. Clico em aquisição, mudo para aquisição alta resolução. Mudo para profundidade de memória 50 MB, clico aqui em voltar. Já temos a exibição aí das, dos frames de forma mais lenta e a gente consegue aí enxergar um pouco a comunicação WART aí no nosso osciloscópio. Aí, ó. Então temos a comunicação WART da nossa antena V2 e V3, uso o mesmo sinal do GPS, então aqui eu já tenho aqui a comunicação WART. Então já temos aí um sinal melhor. aí já mais trigado, e conseguimos observar aí o nosso ponto pino 36, pino 36 é o nosso WART o RX e o pino 37 é o Tx, então respectivamente RX e Tx, Tx eu tenho transmissão. Claro que eu estou no modo indoor, né? Então aqui eu mostro a comunicação entre protocolo WART CI do GPS ST8089FG entre CI e CPU. Então existe a comunicação WART desse componente. Vamos também ver outros sinais lógicos nessa videoaula fundamentais para você reparar falhas de GPS. Então existe a comunicação WART entre CPU e o ST8089FG, que é o CI do GPS, o WART 2, RX e TX. Ok? Osciloscópio configurado, eu posso dar um stop aqui agora se eu quiser para a gente. Ou então mudar o trigger para trigger normal, ele vai capturar capturar sinais e, e quando vir um novo sinal vai aparecer na tela. Ah, também existe oscilação no RX, existe também, mas é mais no início da comunicação. Vou desligar aqui, se a gente consegue pegar alguma coisa ligada ao RX também. Liguei novamente a placa, botei novamente. Depois de alguns segundos já começa aí a comunicação. Eu coloquei no trigger. É normal, então está esperando próximos pulsos de trigger. Coloca aqui no alto, e vamos colocar no normal aqui de novo. Aguardo alguns segundos e já vamos ter aí formas de onda. Alto. Desliguei, liguei de novo, subiu para nível alto. Vamos colocar aqui ó, a tensão aqui. Para a gente ver a tensão aqui no. Aqui é máximo, ok. Vamos esperar alguns segundos para já termos aí a comunicação, que vai começar já já. Vamos mudar o trigger para alto. Não. Vou congelar o Trigger. Ah, perceberam que houve mudança no estádio. No... Foi muito rápido, né? Vou colocar aqui. No modo alto. Vou botar de novo até para a gente contar aqui quantos segundos começa. Então vamos lá, vou energizar de novo aqui agora. Ó. Um, dois, três. Energizei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 segundos começa. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aí, ó, mais ou menos aí, 20 segundos pós-power começa antes, mas dados realmente pró próximos a 20 segundos pós-energização da STL V2. E aí eu tenho aí a a nossa comunicação de dados, vamos colocar aqui no modo normal. Vou colocar no modo alto aqui para desligar de novo. 20 segundos depois. Agora vai. Quero pegar o, a comunicação do canal do pino 37, do pino 36, que é o feixe amarelo. Vamos lá. Só contar o tempo mais ou menos 20 segundos nós vamos ter aí comunicação. O pino 36. O RX 37 é o TX. Quase chegando a 20 segundos. Opa. Vamos trigar aqui single no canal 1. Vamos trigar single no canal 1 para a gente pegar o canal 1. Vamos trigar aqui o canal 1, borda de descida. Vamos trigar single aqui no canal 1. Vamos desligar de novo aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar a comunicação aí do RX. Liguei, desliguei. Vamos de novo. Single de novo aqui. E aguardar. Vamos ver se a gente consegue pegar a comunicação do pino 36, que é o nosso RX, o ART2-RX. Eu quero que vocês vejam aí o RX também. Aqui, vamos tentar trigar ele para ver se ele vai... Se ele vai e quando ele vai aparecer. Ligamos né? aqui em 1.2 volts, borda negativa. Opa, legal, conseguimos capturar aí então o sinal do RX, no evento o TX é bem mais rápido que o RX, mas a gente conseguiu aí, trigando aí o canal 1, né, verificar que o pino 36 do RX também tem sequências de bits, tem comunicação. Vamos voltar aqui, deixar então o trigger no modo normal agora, para a gente verificar nossos bits. Então, conseguimos aí verificar a comunicação do pino 36, o ART2RX e 37, o ART2TX. Então, existe comunicação aí normal entre o nosso ft 889 fg e nosso CPU. Próximo aí a 20 segundos pós-energização, pós-conectar uh, o conector Ethernet mais Power na nossa PCB. Nós temos aí comunicação de dados, ok? Vamos aí para os nossos, os, os nossos outros sinais lógicos ligados à falha de reparo de GPS. A falha do reparo de GPS. Vamos aí para os nossos outros pontos, outras medições dos sinais lógicos, ok? Vamos lá. Vamos então configurar o nosso osciloscópio para a medição. Preparar nossa board aqui também. Desenergizar nossa board. Board desenergizada. As nossas sondas já desconectadas da prática que acabamos de ver, e aqui está o nosso CI do GPS. Nós vamos aí medir alguns sinais lógicos fundamentais para que você solucione falhas de GPS. Então estou aí, canal 1, 1 volt por divisão, vamos colocar lá horizontal é, 100 milissegundos, 10 microsegundos, melhor dizendo. Na verdade, nós vamos trabalhar aqui, vamos trabalhar com a opção rolo. Para pegarmos o sinal é, lógico, melhor. Então ativamos a opção rolo estamos aí com um volt de divisão canal 1, somente o canal 1 utilizado 200 milissegundos um volt de divisão e na opção rolo eu vim aqui em aquisição é, aquisição mudei para a opção rolo ok então vamos aí capturar alguns sinais lógicos vamos começar pelo sinal lógico do pino 23 standby out então aqui está o nosso CI o nosso CI está na tela a gente pode ver o CI aí não né? estamos aí com o nosso CI do GPS vamos aí medir o pino 23, então aqui eu tenho 14, 1, 14, 28, 28, 27, 26, 25, 24, 23. Aqui é o nosso pino 23. Então bastante cuidado, pino 23 já posicionado, terra já conectado numa malha no negativo, aí ó, tá vendo? E aqui, desconectado a alimentação, perceba aí a alimentação desconectada. Vou colocar a alimentação e rapidamente, o stand-by-out menos que 5 segundos tem que estar presente. Então vamos conectar aqui agora e observar na tela do DSO, do MSO. Conectei, ó, temos o sinal lógico aí de standby out de 0 para 1 em menos de 5 segundos. Então, pino 23, standby out, checado, verificado e sinal presente. Vamos para o próximo pino, pino 24, stand-by N. É um sinal lógico também que sai de 0 para alto até um segundo. Pós a conexão do pau. Vamos desligar aqui então nossa, nossa placa. Né? Cuidado para não mexer, conectar a sonda com a placa energizada. Vou desconectar aqui. Desconectei. Ok? Vamos lá no seio do GPS. Agora vamos medir o pino 24. Pino 24, que é o nosso Standby N, tem que estar presente um segundo, até um segundo, pós a conexão do pau. Então vamos lá. Ó. 28, 27, 26, 25, 24. Exatamente esse pino aqui, ó, 24. Pino 24 conectado. Cuidado com a sonda para não encostar em nada. Vamos conectar a alimentação agora. E rapidamente tem que estar presente esse nível lógico aí, esse stand-by N. Ó, já foi. Travei, consegui travar ele lá. Percebemos aí que ele realmente de 0 para alto, em menos de um segundo, ele foi capturado. Então, o nosso sinal do pino 24, Standby N também está presente. Sinal lógico de transição de 0 para 1. Ok. Pino 23, pino 24, ok. Agora vamos medir o reset. O reset, lógico, é o pino 25 do nosso CI. Então vocês vão ver no datasheet aí, né? Que eu vou mostrar para vocês no vídeo. O pino 25 aí é o nosso reset, reset N. Então agora eu vou lá no pino 25, vamos des desligar a placa. Desliguei a placa. Vamos voltar no nosso GPS IC lá. Pino 28, pino 27, pino 26, pino 25. Pino 25. Estamos aqui no pino 25. E agora vamos lá, botar nossa placa, energizar nossa placa lá e verificarmos o sinal do pino 25 que é o reset. Esse reset próximo a 30 segundos após eu conectar aqui. Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, opa, foi, 21 segundos, então abaixo de 30 segundos, resetou o nosso seio do GPS, ok, muito bom, RSTN, está presente nível 0 para alto, nosso sinal aí, perfeito, agora vamos fazer a parte dos cristais osciladores, então eu vou lá, voltar o nosso osciloscópio, venho em aquisição, Vou mudar para modo Y em relação ao tempo, que é o modo normal Y em relação ao tempo Vou colocar aqui, vamos medir o cristal Oscilador Vamos colocar aqui 100 mV. Vamos zerar aqui o nosso trazer o nosso feixe para o zero aqui Vamos fazer o seguinte né? Vamos fazer aquela teclinha mágica Redefinir todos os ajustes, ok Estava configurado a auto aquisição, estava cheio de coisa configurada Colocamos aí 100 mV, 10 microsegundos Vamos medir o cristal oscilador agora. Bem, eu vou medir um cristal oscilador de 48 MB. Normalmente eu posso usar a sonda em vezes 10 para pegar uma amostra menor do nosso cristal. Então é o que eu vou fazer. Vou configurar aqui para vezes 10. Ok? Vou diminuir a tensão aqui, vou colocar aqui 50 mV. Já deve dar para a gente pegar o nosso cristal. O nosso cristal oscilador ele está nos pinos 20... 20 e 19. Pino 19 e pino 20. Pino 20, X está pino 19, X está in. Então, vamos lá botar nossa placa, né? Vou botar nossa placa, nossa placa está desligada, percebam que ela está desligada. Eu vou conectar aí no pino... Primeiro eu vou conectar no pino 19, X está então vamos pegar o pino 19 aqui, ó. Vou conectar a sonda lá. Pino 1, pino 14, pino 15, pino 16, pino 17, pino 18, pino 19. Aqui está o pino 19. Conectei aqui no pino 19, vamos botar a placa agora, vamos ver se eu tenho o clock presente de 48 MHz no nosso GPS IC. O clock aparece rapidamente também, não demora tanto aí, já até apareceu instantaneamente. O clock está presente. Então eu estou aí segurando aí no pino 19 e aqui eu tenho o sinal de clock. Vamos aí rodar aqui o horizontal um pouco para a gente ver o sinal, a senoide. E agora eu vou ativar a Measure. Vamos adicionar aqui a frequência, para a gente verificar se a frequência está dentro do padrão que a gente espera, né? 48 MHz, isso aí, 47.9, 47.9 MHz, 48 MHz. Então nós temos aí a nossa forma de onda. Trigamos ela aí, ó, isso, a nossa forma de onda, e nossa frequência é 48 MHz. 48 MHz, 48.192 no nosso osciloscópio. Então aqui está. 48,192, o pino 19. Vou soltar aqui agora. Vamos medir o pino 20. Então vamos lá. Desliga a placa. Então é importante cuidar para não ficar fazendo transição de pinos aí da sonda na placa. Pino 20. Pino 20, então vamos lá. 15, 16, 17, 18, 19, 20, aqui ó. Aqui é o pino 20. Então, vamos lá botar a placa agora e vamos verificar o pino 20. Vamos lá, pino 20. Cristal Alt. Pino 19 tem. Pino 19 tem, pino 20. Vamos esperar mais um pouco aqui. Aí, ó. Depois de alguns segundos aparece o pino 20. Não é o mesmo sinal. É um in e um out, né? Então, perceberam que não é o mesmo. Até a senoide muda. Então, aqui eu tenho. Percebo que aqui tendo tá, uma senoide até melhor. Então, aqui é o out, demora alguns segundos após o power. Mais ou menos 5 segundos aí pós o power para ter o out. Então, não se esqueça de aguardar a medição nisso aí. Então, tenho aí 48 MHz no pino 20 de forma precisa. Então, medimos aí os sinais lógicos, stand-by. Standby out pino 23, standby in pino 24, reset pino 25, o cristal no clock no pino 19 e 20, né? Então, fizemos aí algumas medições fundamentais básicas aí no nosso circuito do GPS. É isso então, amigos, vocês viram aí as medições do setor do GPS, dos protocolos de comunicação entre CPU e CI do GPS. Espero que vocês tenham gostado e também fiquem atentos à semana Black November, que é uma oportunidade ímpar com condições incríveis para você adquirir o seu Rigol. Então aqui, ó, a palavra-passe é Starlink. A palavra-passe é Starlink. Muito obrigado por assistirem essa aula Semana do Técnico Rigol. Tem coisas que só a Rigol e Eletrônica Fácil fazem para você. Muito obrigado e não se esqueçam, hein? Comunicação Direct do céu. Estudem porque em 2025 vai começar forte a comunicação entre o seu smartphone e os satélites da órbita LEO. Ó, palavra-chave. Mais uma vez, Starlink. Valeu, muito obrigado. Valeu, Rigol. Valeu, Crônica Fácil. Muito obrigado a todos vocês. Ótima semana. E não percam, hein? Black November, Rigol. Valeu.